A gente vai ao vivo lá para o aeroporto, porque daqui a pouquinho desembarca aqui em Três Lagoas o governador Reinaldo Azambuja, onde ele vai se reunir com os prefeitos da região da Costa Leste. O Israel Espíndola está por lá, já está ao lado do prefeito Ângelo Guerreiro, que vai participar desta reunião, deste encontro aí dos prefeitos da Costa Leste, juntamente com o governador. Israel Espíndola, bom dia para você. Qual é a previsão da chegada do governador a Três Lagoas? Bom dia a todos que acompanham o RCN Notícias dessa quinta-feira. Estamos aqui no Aeroporto Municipal Plínio Alarcon, aqui em Três Lagoas, onde está prevista a chegada aí do governador Reinaldo Azambuja e toda a sua comitiva, que é composta pelo secretário Eduardo Rido e também o Sérgio de Paula, às 7h15 da manhã desta quinta-feira. Movimentação bastante intensa da assessoria, seguranças do governador e também o prefeito aqui de Três Lagoas já se faz presente, Ângelo Guerreiro. Bom dia, prefeito. Quinta-feira, dia de prestação de contas, e hoje uma quinta-feira bastante especial, porque tem reunião com o governador Reinaldo Azambuja. Qual que será a pauta aí hoje junto com o governador? Bom dia novamente. Bom dia, Ana, bom dia a todos os ouvintes, a todos os nossos telespectadores, todos os nossos internautas. Realmente, como aqui foi dito, né, o governador Reinaldo Azambuja está chegando há pouco. Né, uma agenda aqui meia interna até, digamos, para cumprirmos aí o protocolo, né, até com poucos representantes daqui do Bolsão e com aproximadamente cinco prefeitos, algo nesse sentido, secretário Eduardo Riedel. Então, aonde todos estarão apresentando aí as suas demandas, né, Israel? E com isso, automaticamente, aguardando aí, claro que as demandas de Três Lagoas são diversas delas, tem algo ainda meio em pendências anterior, podemos assim dizer. Estamos esperançosos com o atual secretário de infraestrutura, Eduardo Riedel, que está aí já destravando diversos projetos e já estartando diversas obras em diversos municípios do estado, né? Da mesma forma que aqui já recentemente já foi licitada e em breve já estará dando ordem de serviço também uma obra que eu havia solicitado, que é uma via paralelo à rodovia 158, que interliga Antônio Trajano até o Hospital Regional, para que pudesse estar facilitando o ir e vir, assim quando o hospital estiver funcionando. Então já foi licitada, já tem a empresa vencedora. E não resta dúvida, Ana, tenho aqui já projetos prontos. Se o governo estiver aí com apetite de querer fazer grandes investimentos, nós temos projetos de grande porte, pequeno porte, médio porte, todos prontos, né? Então, um deles que eu estarei apresentando é uma parte de recapeamento por conta de diversos cortes da empresa de saneamento básico, que tem feito aí alguns investimentos de coletores tronco e tem prejudicado muito a pavimentação do nosso município, principalmente na região do Ipacaraí, Bela Vista, Santa Luzia, né, e outros lugares. E também apresentar, Ana, a Custódia Andriz, o projeto da Custódia Andriz, que não é um projeto pequeno, volumoso, né? E também é uma parceria em algumas estradas para podermos levantarmos o leito entre estado e município, né? E algumas pontes de concreto que nós estaremos apresentando junto ao secretário Eduardo Rídio, para podermos aí estar nos ajudando ainda mais perante a nossa municipalidade. Agora, prefeito, o senhor tocou no assunto aí da pavimentação que vai ligar aí até o Hospital Regional.
E o hospital regional já foi alvo de grandes polêmicas, a população se revoltou. O que, que as pessoas precisam entender aí? O que acontece com o hospital regional? Olha, na verdade, diversas obras, não estamos aqui para defender o A ou B, realmente o hospital regional já foi alvo de várias críticas. Eu como gestor, como prefeito, nós estamos enfrentando diversas dificuldades de obras no tocante, reajuste de preço, reequilíbrio de valores, por conta da pandemia no ano de 2020, 2021, tiveram diversos aumentos, parte de cimento, ferro, enfim, todos os materiais de construções. E as empresas que assim foram vencedoras aí do seu certame, das licitações anteriores, automaticamente elas não têm fôlego para poder finalizar suas obras. E isso requer tempo, não é de uma semana a outra que isso se resolve. Nós temos que assim respeitar, nós temos que prestarmos conta perante um tribunal de contas. Então, a planilha que foi elaborada anterior, isso tem que ser trabalhado com muita cautela juridicamente para que não respondamos processos futuramente. Então, claro que o cidadão, o eleitor, ele não tem esse conhecimento de que forma é diferente de nós tomarmos decisão de algo próprio nosso, particular. Nós estamos nos referindo com algo público e isso acaba nos impedindo. Né? Então, nós temos diversos, eu como prefeito, já enfrentei diversas situações como dois CIs que já eram para estar funcionando, mas a empresa que iniciou, ela só fez 15% anteriormente e assim abandonou a obra. Nós tivemos que fazermos toda uma nova planilha novamente, e isso não é diferente ao hospital regional. Então, a empresa precisaria de um reequilíbrio de valores para poder dar continuidade aí e finalizar suas obras. E automaticamente, com o novo secretário Eduardo Riedel, já assumiu, já abraçou todas essas obras que se encontram paralisadas e travadas, e já está startando e já está resolvendo. Isso é muito importante. Eu acho que até o final do ano nós teremos aí já o hospital, podemos assim dizer, estava aí funcionando. Não posso dizer que não cabe a mim, né, por conta até mesmo que é do Estado. Mas podemos dizer, até numa parte de equipamento, no ano seguinte estará em funcionamento? Sim. Né? Então, quem pode dizer melhor será a parte do secretário de saúde, o governador, não o prefeito Ângelo Guerreiro, tem acompanhado as obras. Da mesma forma que nós estamos nos referindo recentemente com a feira central nossa, que já era para estar pronta, também tem esse mesmo problema do reequilíbrio de valores, né? Que nós até comentamos em off, né? Que a empresa ficou talvez no dia 15 de junho. Falei, acredito só depois que eu ver, né? Mas a importância maior é que está dando sequência nas obras. Prefeito, hoje é quinta-feira, sempre às quintas-feiras nós fazemos aquela prestação de contas e hoje nós iríamos até o Jardim Morumbi, vamos fazer um panorama lá daquela região, lá das obras que estão recebendo as benfeitorias, os moradores daquela região. Realmente, hoje nós prestamos conta, né? Mas da mesma forma nós estamos falando em obra. É algo positivamente para Três Lagoas e o Jardim Morumbi 2, que é paralelo ali, Antônio Trajano, que interliga o bairro Paranapungá, onde nós estamos fechando 100% aquela região em pavimentação e parte de drenagem. Então, essa região próximo a 158, a Antônio Trajano, ela vai ficar 100% pavimentada entre o aeroporto, o Jardim Novo Aeroporto, né, que já fizemos a parte da drenagem também. A empresa está vindo
fazer, está vindo com a obra de pavimentação da Baldomero Leituga até Antônio Trajano, sentido ao contrário, que a partir do momento que ela finalizar a Baldomero, ela já desce ali no Jardim Novo Aeroporto. Então toda essa região vai ficar pavimentada, né? Sei que as cobranças são grandes, né? A maioria onde ainda não receberam essa obra que é tão almejada por todos, mas temos grandes desafios em diversos pontos, que é macro drenagem, que é drenagem, que todos estão acompanhando as nossas obras de pavimentação, que todas elas estão recebendo a parte da drenagem para que não tenhamos problema futuramente. Tá certo, prefeito Ângelo Guerreiro, muito obrigado pela sua participação. Como eu disse, hoje, nessa quinta-feira, o prefeito aqui de Três Lagoas participa, né, junto com os prefeitos de Paranaíba, Selvíria, de uma reunião junto com o governador Reinaldo, que inclusive está prestes a chegar.